Vou responder a pergunta de por que você pode e deve empreender na Doterra. Nesse vídeo, eu vou falar um, somente da parte financeira, ou seja, dos bônus, das comissões que nós recebemos da empresa quando decidimos empreender com a Doterra. É, o meu nome é Alessandro Machado, eu sou empreendedor Doterra desde 2018, então agora em 2021, mais do que consolidado nesse negócio. Por isso, eu garanto para você que você vai ter sucesso. Claro, se você adquirir as habilidades necessárias que um empreendedor, uma empreendedora precisa para desenvolver o seu negócio. Eu vou compartilhar minha tela aqui com você e nós vamos fazer aqui uma aulinha juntos e você vai ter certeza dessa decisão que você vai tomar a partir de agora. Primeira coisa que nós precisamos é, pensar é como chegar ao nosso objetivo. Né? Isso é fundamental para que nós é, tenhamos uma mentalidade de empreendedor, ou seja, nós precisamos criar, é, se já não tivermos, uma estratégia de negócio, uma estratégia de trabalho e transformar a nossa mente numa mente de empreendedora. Esse não é um trabalho é, de CLT, esse é um trabalho que realmente exige de você algumas habilidades, caso você é, não as tenha. E assim como qualquer outra habilidade, nós podemos desenvolvê-las. O grande barato da Doterra é que a Doterra oferece ferramentas é, e condições para que nós façamos também o nosso desenvolvimento pessoal e, e profissional. Então. É, numa analogia eu vou fechar aqui o meu, minha câmerazinha para você ver tudo isso aqui eu gosto muito de fazer <coughs> essa analogia como se você decidisse trilhar um novo caminho na sua vida ou se você decidisse sair da sua cidade da sua casa e for fazer uma viagem para uma, uma cidade que você ainda não foi seguindo por um caminho que você ainda não percorreu o que você precisa fazer inicialmente você precisa traçar o seu a sua rota vai pegar o seu GPS e vai dizer onde você está e para onde você quer ir isso chama o mapa a sua rota você está analisando de forma teórica é, como é que você vai fazer para chegar num determinado destino e aqui a gente vai falar de objetivo e por que que eu gosto de fazer essa analogia porque independente do que nós vamos falar aqui agora nessa aula é isso é uma teoria que já está comprovada em prática por milhões de pessoas no mundo inteiro mas você precisa tomar a decisão de começar e muitas informações você só vai conseguir consolidar em você quando você tiver trilhando esse caminho O grande barato da Terra de novo é que você vai atuar com pessoas que já trilharam esse, esse caminho que já percorreram toda essa estrada, é, então você vai é, atalhar, você não vai correr o risco de cair em armadilhas em ciladas, e vai poder é, percorrer tudo isso de forma mais rápida. Ou seja, você vai conseguir chegar no seu destino de forma mais rápida, com mais segurança, porque nós já trilhamos esse caminho, e todos nós, não só eu, um monte de pessoas, queremos que você tenha sucesso na vida também. Né? Então, independente de qual seja o seu objetivo, né? qual seja o destino que você quer alcançar, você só vai conseguir se você trilhar o caminho, se você seguir por essa estrada. Então, é... teoria, que é o que nós estamos fazendo aqui, é o que vai você vai fazer durante todo o seu processo de desenvolvimento na Terra tem que andar junto com prática, elas têm que ser almas gêmeas. Não adianta só teoria e também não adianta só prática. Não de contas teoria sem prática é desperdício e prática sem teoria é irresponsabilidade. Tá bom? Então, vamos seguir aqui por essa viagem que eu tenho certeza que isso vai ajudar você a tomar a sua decisão hoje ainda. Um dos motivos que a Doterra é um dos, são vários, que fazem da Doterra uma líder global é, no segmento de óleos essenciais, produtos naturais, é que ela é a única no planeta Terra que tem o CPTG, que é o Certificado de Pureza com Grau Terapêutico. Não vou muito a fundo nisso, mas vou colocar um vídeo aqui em cima para você é, ver como é que é todo o processo que certifica que os produtos da Doterra, que os óleos essenciais da Doterra, tenham. Pureza absoluta e tenham grau terapêutico. Isso é fundamental. Só a Doterra tem esse certificado e só a Doterra tem produtos patenteados, ou seja, produtos exclusivos. Vamos lá? Mas quem é a Doterra, né? A Doterra foi fundada em 2008 nos, nos Estados Unidos, no estado de Utah. Ela é uma SA de capital fechado. Ela é, foi fundada por sete pessoas, sete visionários em várias áreas do segmento. De economia, marketing de rede, marketing de relacionamento, ciência é, e medicina. Isso é muito bom você saber. É uma empresa que não tem nenhum tipo de dívida, não paga juros e não tem sócios é, terceirizados, não tem é, sociedade, não tem ações é, na bolsa de valor. Ou seja, ela não tem que dar satisfação para investidores. E ela chegou no Brasil em 2018. Nós já estamos presentes em mais de 60 países, já somos mais de 10 milhões de usuários registrados na empresa, mas isso não são todos os usuários. Os usuários são também aquelas pessoas que usam os produtos é, através dos, dos profissionais que utilizam esses produtos para produzir produtos e para desenvolver os seus serviços. Nós somos líderes isolados no mercado mundial, com mais de 70% da fatia é, desse segmento de óleos essenciais. Nós estamos inseridos num mercado trilionário, que é o segmento de saúde e bem-estar com produtos naturais, e eu falei anteriormente, nós temos produtos exclusivos e patenteados. Isso torna a gente ainda mais é, poderoso na nossa atividade. Bom, alguns números, né? Em 2008, ela, quando foi fundada, faturou um é, milhão de dólares. Sete anos depois, ela já faturava mais de um bilhão de dólares é, por ano. Fechou 2019, estou em 2021, janeiro de 2021, fechou 2019 com mais de 2 bilhões e meio de dólares de faturamento, e é, em 2020 a estimativa é que a empresa já tenha passado os 3 bilhões é, de dólares de faturamento é, no ano fiscal de 2021. É, isso é muito bom para a gente entender que nós estamos realmente numa gigante e que isso nos dá muita segurança. O plano de negócio da Doterra, que eu vou falar agora para você, ele é o mesmo desde a sua fundação. Isso também é outra segurança que nós temos quando decidimos colocar toda a nossa força, todo o nosso empenho é, em empreender com a Doterra. Mas quais são é, os bônus da Doterra? A Doterra tem quatro bônus. Ela tem um bônus que não está aqui, que chama bônus de varejo, que é muito bom, você vai ganhar esse bônus todo mês pelo volume geral de vendas criado, é, gerado é, na sua página profissional, é, na sua página de divulgação que você recebe da Doterra quando você se inscreve. Mas é, E é um bônus relevante, você vai divulgar essa página e toda a movimentação de varejo que tiver ali você vai ser comissionado em dinheiro. E aqui nós vamos agora para os outros bônus, né? que é o bônus de início rápido. O que é o bônus de início rápido? O próprio nome já diz, né? É, ele tem a finalidade de colocar dinheiro rápido na sua conta. Isso acontece todo mês, sempre que, que você se qualificar para isso. Um bônus não exclui o outro também, tá? Então, quando você compartilha a Doterra com alguém e eles se cadastram é, através da sua recomendação, da sua indicação, você recebe 20% do valor de todas as compras que essas pessoas fizerem nos primeiros 60 dias dela. Ou seja, você indicou é, a Doterra para o João, todo o volume de compra que o João fizer, em qualquer momento que ele se cadastrar na Doterra depois que você se cadastrar, você vai ganhar 20% do volume de compras que ele fizer nos primeiros 60 dias. Mas se o João indicar a Maria, você vai ganhar 10% de todo o volume de compras que a Maria fizer nos primeiros 60 dias dela. E se a Maria indicar a Eduarda, você vai ganhar 5% sobre o volume de compra, compras da Eduarda nos primeiros 60 dias dela. Depois ela migra para a nossa rede de bônus que chama Bônus Unilevel. Vou te mostrar isso daqui a pouco. Então você recebe 25% sobre é, esse consumo nos primeiros 60 dias das pessoas que você cadastrar, dos cadastrados é, dos seus cadastrados. E dos cadastrados, os cadastrados dos seus cadastrados. É um pouco confuso, mas fica tranquilo, isso tudo você vai pegar é, no, quando você estiver trilhando esse caminho. Então vamos lá? O bônus poder de três. Esse é um bônus espetacular. Ele é um bônus que você recebe também todo mês, sempre que você se qualificar para ele, e ele consiste é, na formação da sua da sua equipe, da sua organização, na sua você recebe esse bônus para estruturar de forma consciente e organizada a sua é, organização, a sua rede, a sua equipe. Então, você aqui é o primeiro desse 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 slide. Vamos aqui, cadê meu cursor? Tá aqui você. Então, sempre que você e as três primeiras pessoas que estiverem no seu primeiro nível completarem um volume geral de, de, de movimento é, no seu negócio, você vai receber 250 reais. Isso é todo mês. Traduzindo, sempre que você tiver um OV, você depois vai entender o que, que é isso, é, de, de 600 PVs no seu primeiro nível, entre você e os três que estiverem ali, você vai receber R$ reais. Se esses que estiverem no seu primeiro nível repetirem isso também com três abaixo de cada um, você receberá R$ 1.250. Não é cumulativo. No primeiro nível você recebe R$ 250, no seu segundo nível você recebe R$ 1.250 e no seu terceiro nível você recebe R$ 7.500. Mais uma vez, Sempre que cada organização dessa, a partir de você completar um volume geral de movimento no mês de 600 PV, ou seja, se isso acontecer no seu primeiro nível, você recebe 250. Se cada um do seu primeiro nível também completar isso, todos os três, com nove é, no primeiro nível deles, você receberá 1.250. E se esses nove completar, é, o volume geral de vendas de cada equipe deles no primeiro nível deles, você vai receber R$ 7.500. Isso é muito bacana, porque se repete com eles também. Ou seja, imagina a força que isso ganha. Claro, depois que você formar o seu poder de três, você vai colocar, vai reposicionar outras pessoas que você cadastrar aqui no seu primeiro nível e formar uma outra equipe. Com um novo poder de três, e isso vai se repetindo sempre que você atender a esses requisitos. O bônus Unilevel, lembra que eu falei para você que lá no bônus de início rápido, depois dos 60 dias de cadastro, de qualquer pessoa que você cadastrar ou dos cadastrados, pelos seus cadastrados, é, vencer os 60 dias, ele é migrado para bônus para rede de bônus Unilevel? Pois é, essa é a, a rede de bônus Unilevel. Nós falamos aqui de uma estrutura de três, do poder de três. Então, aqui, eu estou colocando um exemplo de três pessoas no seu primeiro nível, nove no seu segundo, 27, e assim sucessivamente até o sétimo nível. A Doterra paga bônus em dinheiro até o nosso sétimo nível de profundidade. Isso é fabuloso. Melhor ainda é que a Doterra paga os, os maiores percentuais de consumo é, de comissão é, nos níveis mais internos da sua organização, que é onde você terá mais pessoas consumindo. Então, no primeiro nível você recebe 2%, aí vai subindo, e no sétimo nível você recebe 7% pelo volume geral é, gerado é, pelas pessoas que estiverem ali. E o maior barato disso aqui é que a Dotterra também tem. É o sistema no bônus unilevel da compressão dinâmica. Se em algum desses níveis você não completar, ela faz a compressão dinâmica e sobe, se eventualmente você tiver pessoas abaixo do seu sétimo nível, e sobe as pessoas para você ter os seus sete níveis totalmente completos. Claro, quando eles estiverem completos e abaixo do sétimo nível que você não recebe, ela faz essa compressão. Em níveis é, é, mais próximos de você, para que você não tenha é, falta de recurso no consumo dessas, desses níveis. O próximo bônus da Adoterra é o bônus é, de liderança. Esse é um bônus que você passa a receber a partir do momento em que você se qualifica de premier e acima. É quando você passa a ser considerado um líder é, na Adoterra, que é o meu caso. Então, esse bônus de liderança ele é pago mensalmente para recompensar o que o próprio bônus fala, né? a sua liderança. Ele é pago no volume de 7,25% das vendas globais da empresa, não é só sobre a venda da empresa, as vendas da empresa no Brasil, ele é pago sobre o volume global é, da empresa, ou seja, sobre as vendas gerais da empresa no mundo inteiro. E ele é pago. Como eu disse anteriormente, de Premier e acima é, na seguinte divisão. Os Premier Silver Gold recebem 1,25%. Silver, Gold e Platinum, 2%. E Diamond, Blue Diamond é, e Presidencial Diamond, 1%. Mas quando você chega a diamond, você recebe esse 1% e recebe mais 1% é, como diamond, como Blue Diamond e como presidencial Diamond isso é somado ou seja o volume geral de sete da empresa 7,25% ela repassa para nós é, depois que nós atingimos os rankings de Premier e acima bom é, se você tiver alguma dúvida e aqui também não estão todas as informações acerca de como se qualificar é, o que eu chamo de a teoria, mas que faz parte do nosso negócio, você pode ficar à vontade para entrar em contato comigo. Eu vou ficar muito feliz em falar com você. Se alguém tiver mandado esse vídeo para você, fala com a pessoa que mandou esse vídeo para você. Eu tenho certeza que essa pessoa quer você empreendendo com ela, e isso vai fazer muito bem. É, só para finalizar, é, todas as informações aqui é, são as informações básicas do plano de negócio da empresa existem algumas outras regrinhas de qualificação que são regras que você vai aprender no percurso no seu caminho e por que que é importante falar isso porque é um segmento muito específico de uma empresa que tem siglas e nomes nomenclaturas muito específicas se eu for falar disso aqui é, com você a gente vai Ficar muito tempo e você não vai conseguir ainda compreender tudo. Esse não foi o principal motivo que me fez empreender com a Doterra. Eu comecei na Doterra por outros motivos é, e, aliás, eu nem prestei atenção em plano de compensação durante os meus primeiros 6, 7, 8 meses. Isso não me preocupou. O que me fez vir para a Doterra foi a solidez da empresa e a qualidade inigualável dos produtos eu fico por aqui e te espero aqui dentro da terra até o próximo vídeo